Nas fotografias é possível relembrar e conhecer um pouco da história do Clube de Mães O Lareira. O projeto foi fundado no dia 3 de março de 1972. Completou 50 anos recentemente. A Vera participou do dia a dia do Lareira durante 42 anos da sua vida e foi a última presidente do clube. Foi um tempo mais ou menos grande, mas que foi muito gratificante. O Lareira, tinha a dona Lélia, que era a segunda mãe da gente, né? E tinha as mães que eram assistidas, que a gente aprendeu também muito com elas. E foi assim um período foi uma espiritualidade muito grande que eu tenho certeza que vou levar para o resto da minha vida. O Lareira oferecia de forma voluntária e gratuita atendimento médico e pediátrico para mães e filhos que não tinham condições. Além disso, eles possuíam aulas gratuitas de artesanato e doavam cestas básicas e leite para quem precisava. Tinha o alimento que elas recebiam aqui e tinha o alimento que elas levavam para casa. A gente dava o café para elas, uma refeição, e elas levavam também uma sopa para a família, para o marido que ia chegar à tarde do trabalho. Então a gente tem assim teve uma convivência muito grande com essas famílias, e a gente fazia também muito sindicância para ver a situação em casa, né? Desde 2018, as atividades do clube começaram a reduzir. Muitas pessoas pararam de frequentar o espaço e muitos voluntários já estavam com a idade avançada e não conseguiam mais atender a demanda. O fim ficou ainda mais perto com a chegada da pandemia, que acabou com as fontes de renda do projeto e limitou a convivência entre as pessoas. Já estava fechado há 2 anos por causa da pandemia e tinha recurso para pagar as despesas por mais 1 ano e 2 anos mais ou menos. Então, reunimos e verificamos assim, a vontade de cada uma. Todas as voluntárias foram consultadas, opinaram na Assembleia se queriam continuar com Lareira ou extinguir a associação. O fim das atividades do Clube Lareira foi decidido através de uma assembleia com os 14 voluntários atuais. Os votos foram 12-2. Já a doação deste imóvel para a Paz foi unanimidade. Todos os voluntários aprovaram. A gente tinha 2 associações que foram propostas aqui, que era a Sociedade São Vicente de Paulo e a Paz. E a maioria votou pela Paz, porque eu já conhecia a Paz, então eu expus o que a Paz fazia, tudo, né? Então houve uma decisão favorável para a Paz. A doação da sede do Lareira para a Paz foi oficializada no último dia 27. A Associação de Promoção Humana e Ação Social já realiza diversos trabalhos com a comunidade e agora, com este novo espaço, pretende atender mais pessoas ainda. Porém, ainda não ficou definido o que irá funcionar nesse novo local. A presidente da associação falou sobre a honra de receber a doação de um espaço que tanto fez pelos moradores de Poços de Caldas durante meio século. Nós recebemos com muito carinho, né? Com muito amor mesmo. Foi uma coisa muito boa que aconteceu, um presente para nós, porque é um espaço muito bom, é um espaço num lugar muito bom e é uma possibilidade da Paz crescer, uma possibilidade da Paz expandir os seus trabalhos. A gente tem alguns projetos para essa casa, mas nenhum deles ainda é formatado, porque faz muito pouco tempo, faz 15 dias que isso aconteceu, então a gente vai ter que pensar bastante ainda, fazer aí um projeto bem feito, ver com as pessoas da área, assistente social, psicólogo, e as pessoas que trabalham com a gente, os voluntários mesmo, o que é que a gente realmente vai fazer dentro desta casa.
Pensou em comprar em uma loja com 49 anos de tradição? Pensou Casa Sertaneja Eletro. www.casasertaneja.com.br